Amado irmão, amada irmã, saúde e paz. Alegria da fé fecunde nossa comunhão, congregados aqui na comunidade orante nesta hora, por graça de Deus, ao redor da amada Mãe Maria. Sua presença amorosa de mãe nos consola e é garantia de intercessão a Deus por nós todos nas necessidades de nossas famílias, da igreja e de nossa sociedade. Discípula exemplar, Maria nos inspira e nos convida à escuta da palavra santa de nosso Deus, interpelação que nos aponta o caminho e nos move na busca sincera da conversão de nosso coração. Vivamos este momento renovando o desejo de sermos tocados por esta palavra santa que nos sustenta no caminho e nos dá sabedoria. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos, como aconteceu nos dias de Noé, assim também acontecerá nos dias do Filho do Homem. Eles comiam, bebiam, casavam-se e se davam em casamento até no dia em que Noé entrou na arca. Então chegou o dilúvio e fez morrer todos eles. Acontecerá como nos dias de Ló, comiam e bebiam, compravam e vendiam, plantavam e construíam. Mas no dia em que Ló saiu de Sodoma, Deus fez chover fogo e enxofre do céu e fez morrer todos. O mesmo acontecerá no dia em que o Filho do Homem for revelado. Nesse dia, quem estiver no terraço não desça para apanhar os bens que estão em sua casa, e quem estiver nos campos não volte para trás. Lembrai-vos da mulher de Ló. Quem procura ganhar a sua vida vai perdê-la, e quem a perde vai conservá-la. Eu vos digo, nessa noite, dois estarão numa cama, um será tomado e o outro será deixado. Duas mulheres estarão moendo juntas, uma será tomada e a outra será deixada. Dois homens estarão no campo, um será levado e o outro será deixado. Os discípulos perguntaram, Senhor, onde acontecerá isso? Jesus respondeu, onde estiver o cadáver, aí se reunirão os abutres. Amado irmão, amada irmã, o risco da lógica, da idolatria das riquezas é grande. Nós somos chamados a aprender a lógica de que quem oferece a sua vida, a recebe em abundância. Ganha quem perde, isto é, quem tem coragem de se oferecer. Por isso, quando os discípulos perguntaram, Senhor, quando é e onde isso vai acontecer? Onde estiver o cadáver, aí se ajuntarão os abutres. O Senhor está nos advertindo acerca da nossa conduta. A nossa conduta gera a nossa salvação, que é dada a nós generosamente por Deus. Nós somos chamados, portanto, a abrir o nosso coração e a fazer de nossa vida o lugar da bênção de Deus, por uma conduta que seja exemplar dos discípulos e discípulas de Cristo Jesus. É por isso que nessa passagem o Senhor retoma as figuras bíblicas de Noé, de Ló, para evidenciar a importância do agir cotidiano, de cada gesto e de cada palavra. Nós não podemos viver a vida de qualquer maneira. Precisamos qualificar o que falamos, o que fazemos, nossas escolhas, pois a direção da nossa vida depende da dinâmica que nós escolhemos para a conduta de nossa própria vida. Essa advertência possa tocar o nosso coração e nos fazer empenhados permanentemente em ter uma conduta que seja digna da nossa condição de filhos e filhas de Deus, discípulos e discípulas de Cristo Jesus.
Somos, portanto, chamados a ser contemporâneos, a viver o nosso tempo, as coisas do nosso tempo, com todas as suas ofertas, sem perdermos o sentido do nosso compromisso com a força do amor de Deus. Amor de Deus que é derramado em nós pela ação do Espírito Santo e que nós precisamos traduzir o dom deste amor em nós numa conduta que nos leve a sermos instrumentos deste amor na vida dos outros, ajudando o mundo a compreender o seu compromisso com a justiça e, sobretudo, a aprender a lógica do amor. A lógica do amor é a lógica do serviço, é a lógica de olhar a vida como serviço prestado a cada irmão e irmã, sobretudo àqueles que precisam mais. Deus nos conceda essa graça e nosso propósito de vida seja o da aprendizagem da lógica do amor. Amado e amada de Deus, iluminados pela palavra de Deus que amorosamente nos conduz, luz para nosso caminho e lâmpada para nossos pés, confiantes na intercessão da amada Mãe Maria, renovemos nossas preces e súplicas, recordando-nos dos pobres e dos enfermos, dos sofredores, de nossos familiares e de todos no exercício de suas responsabilidades. Particularmente oremos por aqueles que nos pediram orações, por aqueles pelos quais temos obrigação de orar e por aqueles, sabemos, precisam de nossas orações. Senhora da piedade, Mãe Virgem do Cristo Dei. Lembrai-vos, ó piedosíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que alguém daqueles que, tendo recorrido à vossa proteção, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, tenha sido por vós desamparado. Animado com igual confiança, a vós recorro, ó Virgem das Virgens, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo encarnado, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar o que vos peço. Amém. Feliz padroeira de um povo a lutar, a gente mineira te quer exaltar, não só lá na com alegria da ermida da padroeira do estado de Minas Gerais, a Senhora da Piedade, que da sua casa de clemência e bondade nos acompanha e nos abençoa do alto da serra, magnífica arquitetura divina, a bênção de Deus, amor misericordioso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre sua família, sustente sua casa, fecunde o caminho missionário de nossa igreja, nos encha de sabedoria e permaneça conosco para sempre. Amém. Feliz padroeira de um povo.